O nosso clã é composto por pessoas há 70 anos, eu sou um dos mais jovens. E a gente vem numa luta mesmo, também, para manter a tradição, o conhecimento do idioma, das práticas tradicionais. Enfrento isso na pele desde pequeno, desde criança, né? Porque eu fui alfabetizado por uma merendeira, que era uma senhora já aposentada, professora aposentada. Sempre fui deixado no canto. Como descendentes de escravos, de senhores de escravos, todos nós, brasileiros, somos carne, daqueles pretos e índios supliciados. Esta é a mais terrível de nossas heranças, mas nossa indignação contra esta herança maldita nos dará forças para conter os processos e criar aqui, neste país, uma sociedade solidária. Quando eu era criança, eu vim aqui. A minha família é daqui, dessa região. Porque a gente teve que se adaptar a uma realidade que não é mais nossa. A floresta grande que tinha aqui, tem ainda? Não. Tá diminuindo, né? Triste isso. Mas isso aqui já foi uma grande floresta. Ainda é um espaço sagrado pro nosso povo. E que vinham aqui e celebravam a fertilidade das águas. Para nós, a gente está aqui para somar força, né? Porque a luta de vocês é a nossa luta também. É isso que eu falo, não há diferenças étnicas que nos separem. A nossa luta é a mesma, e a gente está aqui, né? Eu, Xuriá, a gente veio para somar força, para apoiar, né, nossos amigos aqui, que estão aqui sendo os guardiões, né? Então a gente não pode parar esse movimento. Agora é só falar petara petara. É uma gratidão imensa para mim estar aqui, né? Ter me lutado no nosso idioma, estar aqui presente nessa terra, que também teve passagens dos meus ancestrais aqui. É muito maravilhoso sentir essa energia, encontrar com esse povo, né? Que no fundo também tem a raiz desses meus ancestrais, né? Então estou reencontrando, aliás, também, né, com o meu povo, né, também. Vocês não deixam de ser a minha gente, de ser o meu povo. Estava lá dentro da mala, pra que mandou chamar? Eu sou a Isha guerreira, Isha guerreira, eu sou.
Aldeia, regime.